Baby, I'm playing on you tonight. Hunt you down, eat you alive. Just like animals, animals, like animals, moles. Maybe you think that you can hide. I can smell yourself for miles. Just like animals, animals, like animals, moles. Baby, I'm todos, tô aqui, sou o Rodrigo, pai da Laura, queria agradecer a todos vocês por esse momento maravilhoso, e gravar esses vídeos com a minha filha foi uma coisa emocionante, com essa equipe maravilhosa, tô puxando saco, é claro, né, agradecer o Júnior, né, com essa equipe dele, o amigo Catatal, que tá com o drone, é só coisas espetaculares, e queria agradecer também a Jennifer, que maquiou a Laura, ficou mais ou menos, entendeu, ficou, mas ficou ótimo, e o Adilson, né, patrocinou esse passeio de lancha espetacular, brincou, a equipe toda está de parabéns, e além disso queria agradecer a todos que estão aqui nessa festa presente, em especial queria agradecer minha família, o Leandro contribuiu, o Sandro, a Viviane, minha mãe, resumindo, todos, e quem não ajudou também, mas está aí, o mais importante, isso não é a festa só da Laura, é de todos nós, que todos que estão aqui simplesmente fazem parte da família. E minha filha, eu queria te dizer que todas as vezes que eu brigo com você é pro seu bem. Eu tenho que tomar conta de você. O mundo hoje está muito perigoso. Não leva seu pai a mal, não. Faço isso porque eu amo você, minha filha. Espero que você goste também do seu pai, ame seu pai, que eu faço de tudo por você e vou fazer cada vez mais. Beijo, gatinha. Uma coisinha, outra coisa, Laura. Quando você vem com papo de namorado, vou te falar uma coisa. Teu ex-futuro falecido namorado. Namorar só com 35 anos.
No complaints with my body, so flow resting under these lights. Boy, I'm drinking. Walking in my life, 7 minutes. I'm grubbing on the roof, grubbing. If you scared, call that ribbon. Boy, I'm drinking. Keep my brain right. I'm on the brunt, yeah, gangsta white. Louis shit, he sweat it out like wash rags. He wet it out. Boy, I'm drinking. I'm singing. On the mic to my boy, twisting. I fill the tub up halfway, then ride it with my surfboard. Surfboard. Surfboard, grinding on that wood, grinding, grinding on that wood. I'm swerving on that, swerving, swerving on that. Big body been serving all this, swerve, surfing all in this good, good. We walk up to the kitchen saying, how the hell did this shit happen? Oh, baby. Drunk in love, we be all night. Last thing I remember. Drunk in love, we be all night. Love, we be all night. I'm nice right now. Uma pirueta, duas piruetas, bravo, bravo. Super piruetas, ultra piruetas, bravo, bravo. Salta sobre a arquibancada e tomba de nariz. Que a moçada vai pedir bis. Esquece do cabelo não, hein? Bravo, bravo. Calma aí, vai. Fecha rapidinho, rapidinho, rapidinho. Isso, velho. Isso, pilotando a moto, olha para um lado, olha para o outro, um lado, para o outro. Isso. E bem netinho, bem na linha. Segura aí agora. Isso, segura o sorriso. Um camacho pro trovão. Quero um prato, você tá louco. Quero um pouco, você tá chato. Quer um pedaço, você tá louco. Não, só jogar água, isso. Não joga água, não! Joga água nele, só levanta água. Só levanta. Ficou bonito esse take, vai, de novo. Isso, assim, pode fazer assim, tá legal. Vai jogando, vai brincando com a água. Dá rec. Já tá com rec. Vai. Queria agradecer também meu irmão Leandro. Calma aí, vai assim, ó. Não deixando de agradecer também. Não deixando de agradecer também. Não, calma aí, calma, calma. Gravando em especial. Em especial, agradecer, claro. Calma aí, minha... rec. Um, dois, três. Vai. Calma aí. Um, dois, três. Gravando. Em especial, queria agradecer minha família. O Leandro, que contribuiu. O Sandro. A Viviane. Minha mãe. Resumindo, todos. Todos que. Que. Todo. Ele tem que falar pra mim, gente. Não, não sei o que eu vou falar. Vai, atenção. Novamente. Vai. Olá, pessoal. Gostaria. Olá, pessoal. Gostaria de agradecer. E algumas pessoas que me ajudaram a trazer essa coisa acontecer. Que é meu pai, que ajudou muito. Minha madrasta, que ajudou mais de qualquer outra pessoa. A minha avó, minha tia, meu padrinho. Meu pai, fala de novo o nome da pessoa. De novo? Pessoa, assim, ó, a todos vocês, muito obrigado. Ai, a família, muito obrigada por vocês terem me ajudado. E daqui a pouquinho quero ver vocês junto comigo na piscina de dança. Beijo. Tchau.